Quem aí sabe mais? É hora do nosso teste de conhecimento? Fado, Cario Quiz. Como é que eu vou saber essas coisas? Ai, que vergonha. Piadinha, tá, gente? Tudo é engraçado, essa brincadeira é muito engraçada. Qual foi o primeiro nome da cidade do Rio? Qual foi o primeiro nome? Não faço ideia. Me pegou. Eu acho que foi a Bahia, né? É... Não quero mais isso não. Eu acho que foi o céu. Fugi. É sério. O que acontece quando se esfrega uma lâmpada mágica? Acho que esse nome dele. Aladim. Tem direito a fazer 3 pedidos. Na história diz que aparece um gênio, mas pra mim não aparece nada. Sai um gênio, né? Gênio da mágica, da lâmpada. Complete a música. Abençoado por Deus e bonito por natureza. Abençoado por Deus, que bonito, que natureza. Que beleza, fevereiro tem carnaval. É isso aí. Abençoado por Deus, que bonito, que natureza. Que bonito por natureza. Moro no país tropical. Abençoado por Deus, que bonito por natureza. A lâmpada. Ih, o nome é muito complicado. Quem inventou a lâmpada? Não faço ideia também, não faço ideia. Pô, não tenho nem ideia. Passou longe da cabeça agora. Ah, deve ser uma pessoa muito inteligente pra gente ter luz. Fugi de novo da escola. Ai não, gente, isso não pode ir no ar. Parabéns, você venceu.